E aí, pessoal, fazendo um vídeo de Death Run. Eita porra. Enfim, se deve alguma coisa, vamos lá. Não sei pronunciar em inglês. WSD se move e interage, F é lanterna. Já tô no jogo? Ah, não. Loading. Tá, lanterna. Tá, tipo Slender? Quem eu sou? Que porra eu tô fazendo aqui? Deve ser isso. Não corre no shift, porque já corre automático. Ah, porra, para, ô! Tá, só tem que correr? Caralho. Tá, tá, o Slender jogou errado. E o telefone tocando. Baterias, como é que eu pego? Ei. Ah, agora que eu vi bateria lá em cima. Tá, eu abri a porta. Nossa, legal, o cara do nada. Eu já. Tá fechado, eu vou entender. Ai, para, mano. Ai. Tá, já vi que tem que entrar no armário. Será que dá pra abrir essa porta aqui? Que antes não podia. Fechada, velho. Que é isso? Bizarro, fechado. Ah, porque não arruma a porta, não dá um chute na porta, caralho. Ai, caralho. Que eu vou fazer pra cá? Ah, tem um por... Ah, tá. Tá de brincanagem. Ah, nem sei o que é aquilo ali. Vou vir aqui porque aqui tá bom. Puta, mas esse jogo tá me arrepiando, velho. Será que eu sou fraco? Bateria. Tá. Não gostei desse local. Ah! Tá, ô! Halt Investigation! Que é um boneco assim. Caralho. Tá, o telefone. Ah, tá, achei que era um telefone. Puta merda, que porra é essa? Parou. Uma anaconda aqui? Não é, não é pele. Puta merda, mano. Batia sem teta. Porra, é essa? Arrancaram uma mão, nossa. Arrancaram a mão de um boneco. Vamos ficar de luto com isso. Tá, vou subir. Puta que pariu! Me trancaram. Eu vou voltar pro mesmo lugar que eu vim. É, destino que vai dar treta. Eu não quero fugir de ninguém. Caralho, de efeito sonoro. Ué, tinha... Caralho, tinha uma escada, eu não vi. Eu não vi a escada. Tá legal, é a chave lá pra cima, então. Porra, velho, eu não vi. Alguém subiu a escada. Alguém aí... Ai, quadro, capeta, me arrepiei. Tem umas mãos lá. Ai! Tá, o gráfico é tosco, mas a sua. Ah! Puta caraca! Não dá nessa! Ô, porra. Tá, tu também não vai sair, né? Tá. Caralho. Esse... A casa tão linda que eu não... Ai, me arrepiei de novo. Só me arrepio com essa piroca. Tá, e aí? Não tem porta nenhuma aqui. Tem que descer. Que porta que tá trancada? Que porta tá trancada? Não tem porta nenhuma trancada. Eu vou lá pra rua pra ver. Eu não posso ir pra rua. Puta merda, velho. Aqui não. Aqui não tem nenhuma porta. O que eu perdi? Ai, eu sou muito noob, velho. O que eu perdi aqui em cima? Tá, tem um. Tem um armário. Aqui, deixa eu dar uma visão bem. Ah, aqui não tem nada. Aqui não tem nada.
Então tá lá embaixo. Eu ganhei uma chave pra alguma porta lá que eu não vi. Bem provável, já que. Ah, eu não vi. É E, abre, né? Então já falou que tava fechado. Então é pra cá, eu não vi. Eu fui lá pra cima de burro mesmo. Mas eu tomei susto lá em cima. Então. Aqui, ó. Não foi aqui que eu ganhei a chave, ó. Aqui trancado. Nossa, que isso aqui? Mas será que não tá. Não é pra abrir isso aqui. Porra, que véi, que merda que véi. Que merda, recentemente o jogo só tô travando. Ah, era pra abrir isso aqui, até burro. Ok. Que eu ganhei outra chave. Que tá sem voz, essa porra! Tá acabando. Mas agora sei que são só aqui. Trancada, velho. Que caralho. Lá em cima não tem nenhuma porta. Então provavelmente é pra lá. É pra sair do porão. Sei lá o que é isso. Que merda de jogo. Ah, foi menos. Ah, deixa eu sair dessa piroca logo. Foge daqui. Foge. Foge daqui. Ai! Terminei o jogo. Entende? Arrepiei muito. Eu só tenho que melhorar os gráficos desse jogo. Bom, tá aí mais uma jogatina de um jogo indie. E eu espero que vocês tenham gostado. Então, adeus! Até a próxima. Fui!